Você não faz carnaval e lançamento à estreia aí do Paredão Capadócia. É a galera boa aí da área de Pinheiro. Tá bom? Um abraço especial pra ele, Toninho da Brisa. E a galera aí da Mega Construção tá na área prestigiando, tá bom? Sexta-feira de carnaval em Pacas Pinheiro. Tem a RFM aí, uma delas, né? Não sei se é a nova ou é a outra que vai estar aí, mas tem a RFM em Pacas Pinheiro. Sexta-feira de carnaval aí na Residência de Terezinha do Lanz. E a turma do Paredão Capadócia. E aí, Brau? Tá aí, tudo certinho. A RFM sempre tocando bonito. E a galera chegando junto com você aí. Muitas exclusividades. Obrigado aí, toda a galera que tá marcando presença, curtindo aí. Paredão Capadócia.